Fala pessoal, sou o Sheik, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar, para o nosso EAD Sheik Trader Pro, www.sheiktraderpro.com.br. Sinta-se à vontade aí, seja bem-vindo aí no nosso EAD. Entre, assiste os vídeos com a gente, acompanhe o mercado todos os dias comigo, com estratégias, com gerenciamento, aprendendo a tomar as melhores decisões do mercado. Participe aí do Masterclass também. Entre no site, aí tem tudo aí sobre o Masterclass, onde eu pegar o iniciante do zero e começar a desenvolver ele para seguir estratégias e ter consistência no mercado. Tá? É necessário, né, a gente seguir regras. Eu vou passar isso todos os dias para vocês. Começar aqui com o mini índice, com um detalhe. A partir de amanhã, a gente já opera um novo contrato do mini índice, que é o WINJ22, tá? Então já muda aí para você operar a partir de amanhã. Você vai operar o WINJ22, muda o ticket aí para você estar operando esse mini índice. Hoje o mercadinho foi interessante, ele abriu e no final do dia que ele foi lá e buscou nosso alvo. Quem teve paciência de segurar tudo isso aí, não ficou fazendo besteira no meio, pegou o trade inteiro. Eu fiz um vídeo aí para vocês, do risco retorno aí, para pessoas que não sabem operar. Vou liberar amanhã no Rotina do Trader, então assistam aí os vídeos do Rotina, que esse em tese é um vídeo que vai te ajudar a curar alguns vícios, né? E aí a Masterclass vai vir para você aprender a realmente seguir estratégias, ter estratégias para estar operando e ganhando dinheiro todos os dias. Essa grana que a gente faz todos os dias aí, que eu mostro há 3 anos, todos os dias, a gente ganhando, e é todo dia no Instagram, é todo dia no YouTube, tá? Então não tem, é só você seguir o que a gente fala, o que a gente faz, que você também vai ter resultados. Para entrar no Instagram, @ShakeTraderPro. Aqui é o seguinte, pessoal, como foi o dia hoje? Então o mercado abriu, lá, a gente podia fazer uma opção de fazer uma venda, mas o mercado estava em alta, então ele está fazendo o quê? Um pullback aqui, nos nossos pontos aqui, estava fazendo pullback, deu só os primeiros alvos, de trade de tendência, ficou observando que ele estava consolidado. A partir do momento que ele rompeu aí, né, a gente tinha uma entrada aqui de compra com alvo exatamente aqui. Tá, então você podia fazer uma compra aqui ou uma compra aqui, um parcialzinho, aguardava ele buscar a tendência com o stopzinho atrás. Era só poucos trades. Qualquer coisa que você faz aqui no meio, você toma muito. Você toma stop, você vai fazer besteira. Óbvio que o cara na sorte, quando ele opera na sorte aqui, fazendo médio, fazendo um monte de coisa, nesses pontos o cara ganha muito dinheiro. Tá na sorte. Tá, o cara opera e vai fazendo médio e tal. Por quê? Porque o mercado volta. Anda quase perdendo todo o dinheiro, ele volta e acaba pagando, na sorte. Quando o mercado pega a direção, a pessoa perde dinheiro, tem que tomar muito cuidado e alguns tipos operacionais para você não se arriscar demais e perder muita grana. O que a gente tem para amanhã aqui? Amanhã é o seguinte, o mercado ele pode abrir e voltar a buscar essa região aqui, tá? Voltar a buscar essa região aqui, trabalhar aqui um pouco, buscar alta. Tá? Pode buscar uma alta aqui, né? Pode trabalhar aqui nessa região dessa forma. Ele pode abrir já nesse ponto aqui, trabalhar aqui, continuar alta aqui, tá? E continuar rompendo alta, tá? E a gente ir além aqui, tá? Pode continuar assim. Ou a partir desse ponto aqui, né? Você tem a venda, tá? Ele segura aqui nessa região e já busca alta. Perdeu este fundo, a gente segue na consolidação buscando os alvos abaixo, tá? Eu vou acompanhando com vocês na EAD aí para se ele chegar a fazer a reversão aqui. Provavelmente pode ser que ele faça no final da tarde, tá? Pode ser que ele no começo da tarde aqui, no começo do dia, ou ele abre puxando um pouco acima aqui, buscando acima, inclusive andando mais aqui. E no final da tarde ele faça uma correção aqui e tal, e termina o dia próximo dessa região aqui e tudo mais. Pode fazer alguma coisa nesse sentido, tá? Aí uma queda grande no final do dia, tá?
E se ele abrir guepado para baixo? Abrir guepado para baixo, ele pode consolidar aqui, começar a buscar uma altinha aqui e tal, e fazer um pullback nessa região. São todas as possibilidades que a gente tem no mercado. Esses pontos aqui eu estou usando uns situações de tendência aqui para a galera do EAD, para a gente estar tomando as decisões ali em alguns pontos, tá? Em pontos de entradas parciais e tudo mais. E aí eu deixei aqui, tá? Não leva em consideração, não, é para quem está entendendo isso aí. E no dólar? No dólar está o seguinte: a gente tem uma tendência de baixa bem forte, né? Mas o que pode acontecer aqui? O que pode acontecer é o seguinte: ele não conseguir romper essa região aqui, tá? E voltar, né? Ele testar aqui, ó, e voltar aqui nessa região, buscando um tradezinho de alta aqui, né? Trabalhar na alta aqui, tá? Trabalhar na alta e ficar trabalhando aqui nessa região aqui. Pode fazer isso aqui e continuar aqui depois na tendência de baixa. Outra situação, ele já romper essa região, segurar nesse ponto, trabalhar aqui e ficar nessa zoninha de proteção aqui, podendo voltar aqui nessa região, continuar a tendência, tá? Então, você vai observar que os melhores pontos, se você for vender, são nessa região aqui, tá? Aqui, você tem que tomar cuidado e fazer as compras, você tem que esperar o preço dar um sinal aqui para você fazer as compras, tá? Aqui é onde você vai mais sentir dificuldades. Se ele abrir lento, né, você vai sentir dificuldades em querer fazer compra e às vezes tomar uma porrada bem forte para baixo aqui pode complicar. Então, muita atenção aí, tá bom? Eu acompanho aí com vocês, né, AD, junto, né? Se de repente ele vir forte aqui, de repente ele pode abrir forte, abrir abaixo desses pontos aqui e ainda continuar forte, né? Tem a possibilidade de acontecer isso, né? O dólar já caiu bastante aqui. Motivo, não sei, mas na análise é mais ou menos isso aí. Tá bom, pessoal? Tamo junto! Segue aí a rotina do trader, entra aí no nosso grupo, pega o material gratuito para você estudar e aprender um pouco mais aí como fazer dinheiro todos os dias aí no mercado. É outra ideia que eu falo para vocês: a gente vai mudar o contrato amanhã no índice, e você passou hoje por um dia muito difícil, um dia que o mercado, eu sinto que vocês iniciantes têm muita dificuldade. Amanhã é um dia completamente diferente. Um dia pode ser um dia mais rápido. Tomem cuidado para não estragar a conta de vocês, tá bom? Vamos para cima, tamo junto. É totalmente diferente do que aconteceu hoje. Amanhã a gente vai ter possivelmente um dia bem rápido, um dia bem volátil. Tomem cuidado. Vamos para cima, tamo junto. E até a próxima, pessoal. Um abraço.